Você não vai parar hoje. Você vai seguir adiante. Você crê nisso? Então vamos cantar. Não abandone o barco, pois a ordem é chegar do outro lado e você vai chegar. Receba essa palavra hoje à noite com fé no seu coração. Não abandone o barco, pois esse teu deserto vai servir de testemunho para levantar alguém de novo. Ele vai restaurar alguém de novo e vai ressuscitar os sonhos de alguém de novo. Você crê nisso? Você crê nisso? Levante as mãos e cante alta voz. Você não vai parar. Você não vai parar. Sabe por quê? Pois a ordem é chegar do outro lado. Você vai chegar. Você não vai parar. Você não vai parar. Você não vai parar. E assim ele te diz hoje: eu sou Jesus. Pra acalmar, você não vai parar. Quantos podem liberar o glória a Deus hoje à noite? Bem alto aí. Receba essa palavra hoje. Ele está te renovando. Eu vou repetir: Ele está te renovando. Ele está te levantando com forte mão hoje. Ele te diz: filho meu, não temas. Eu estou com você. Vamos cantar mais uma vez. Não abandone o barco, pois a ordem é chegar do outro lado e você vai chegar. Você crê nisso hoje? Quantos crê nisso hoje aí? Não abandone o barco, pois esse teu deserto vai servir de testemunho para levantar alguém de novo. Ele vai restaurar alguém de novo e vai ressuscitar os sonhos de alguém de novo. Se você quer, levante as mãos, sente alta voz. Você não vai parar. Você não vai. Você não vai parar. Você não vai parar. Você não vai parar. E assim ele te diz hoje, meu irmão: eu sou Jesus, o Nazareno, já me olhe pra calmar. Você não vai parar. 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 Você não vai. Você não vai parar. Eu sou Jesus, mas ele já me ordem pra acalmar. Você não vai parar. Quantos podem glorificar Jesus? Oh! Levante as mãos, cante você. Você não vai parar. Você não vai. Sabe por quê? Pois a hora é chegar. Você não vai parar. Você não vai. Você não vai parar. E ele te diz hoje: sou Jesus do Nazareno, já dei ordem. Olha para alguém perto de você. Olha para alguém perto de você. Dá um sorriso para ele. Diga para ele assim: você não vai parar. Você vai seguir em frente. Diga para ele: você vai seguir adiante. Não. Normalmente no início de culto a gente dá uma segurada, mas hoje eu estou cheio do Espírito Santo aqui nessa reunião para dizer para você: você vai seguir em frente.
olhar de profeta, assim, olha para quem está perto de você e canta para ele: você não vai parar. Canta para ele, canta para ele: você não vai. Sabe por quê? Pois a ordem é chegar do outro lado e você vai chegar. Você não vai parar. Você não vai, você não vai. Eu sou Jesus. Dei ordem pra acalmar o mar. Você não vai parar.